tens um minuto para fazer uma súplica diante de Deus. Um minuto, não interessa a qualidade da súplica. O que quer que seja, que pedires ao Senhor dentro destas 45 segundos, será feito, porque isto é mais que misericórdia, isto é graça. Põe a mão sobre ela, rapidinho, Maura, rapidinho, pede rápido, tem 30 segundos para pedir.